valeu. Alô, alô. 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 Cara, pessoal, aí tem uma galera que não assinou aqui ou não veio, não sei. Acho que tá todo mundo com falta. Lembra o pessoal do deadline relatório também depois? Qual o deadline? Queria lembrar então, recados aqui. 5 de março, tem que lembrar que é o deadline, é o último dia para entregar o relatório que vai compor a nota. 5 de março. Por e-mail, sei lá. É isso. Por e-mail. Não precisa cópia em papel, nada disso. Mais o quê? Bom, depois, olha só, a gente vai ter mais 3 apresentações e aí vai ter um almoço. Só que um pouquinho antes do almoço a gente tira uma foto de todo mundo aqui para ficar aqui mesmo no auditório, só para ficar para a posteridade, para a quarta, quinta, décima, quinta edição. Vocês vão estar lá representados. Mais o quê? Então vamos lá, pode começar. Bom dia, pessoal. Só fazer a apresentação deles. Então tem que... 10 integrantes estão reclamando. Vai lá, rapidinho. João Lucas, só que minhoca da casa aqui, seu BPF, doutorando. Eu sou o Júlio, sou da PUC do Rio Grande do Sul. Eu sou a Jennifer, sou da Federal do Paraná. Sou o Luan, sou do FRJ de Nilópolis. Sou o Marcos, sou da UENF, interior do Rio. Jesus de la UNA. João da UERJ. Gabriel, da UFRJ. Eu sou o Renan, da USP São Paulo. E Diego, da UF. Bom dia, pessoal. Nosso módulo aqui é de instrumentação em física de partículas. Tá? Professor Massaferri fez questão aí que a gente fizesse um curso bastante experimental, sem entendendo todos os equipamentos, sem ser caixa preta. E para mim é uma área assim, que eu nunca lidei também, física de altas energias. Né? Para quem não acredita nisso, é só ir lá no quinto andar, tem o Spark Chamber lá, que você fica vendo os muons entrando ali na caixa, ionizando gás ali, está o tempo todo ligado. foi a primeira impressão já. Então, o curso se dividiu aí em 3 módulos, em 3 experiências, né, de detecção de muons, no laboratório no LAFEX aqui do CBPF. E dentro desses 3 módulos, né, a gente viu muito módulos de eletrônica, tanto analógica quanto digital, né, entendendo cada um deles como funciona. Programação em root, que é uma processamento, linguagem de processamento dessa área de física de partículas. Tá, esses equipamentos são de alta precisão, né? E também técnicas estatísticas de supressão de ruído, e não só estatística, como também experimental, tanto ruído aleatório quanto ruído correlacionado. Então foi um curso experimental bastante completo. Tá? E ainda teve uma cereja do bolo aí, que foi uma visita virtual ao CERN. Né, uma aula do professor Arthur sobre o bóson de Higgs, e tiveram a oportunidade até de reproduzir aí um processamento que eles fizeram lá na detecção do bóson de Higgs. Tá? Então, o primeiro experimento foi de medida do fluxo de muons cósmicos aqui na superfície, né, do laboratório. Falando, né, mais equipamentos que a gente conheceu, cintiladores, fotomultiplicadoras. Cada um deles a gente explorou bastante aí como funciona. Tá? Então foi medida de fluxo de muons, né, por área e por tempo, aqui na superfície. Medida de distribuição angular desses muons, já com outro tipo de aparato,
de cintiladores, né, de composição, e também um de vida média da partícula. Bom, a origem e detecção dessas partículas, especificamente os muons, né, elas são geradas a partir de raios cósmicos, né, basicamente as partículas é radiação gama e núcleons, né, no núcleo de ferro, prótons, que chegando na atmosfera, né, no nível da ionosfera, onde a atmosfera começa a ficar um pouco mais densa, eles interagem aí com os átomos do ar, né, da nossa atmosfera, e produz o que a gente chama, é chamado de chuveiro atmosférico de partículas, né? Aí gera uma variedade enorme de partículas, e os muons são especialmente favoráveis à detecção por três motivos, principalmente, né? Uma, eles são carregados, né? Então, para detectar, eles têm carga igual a do elétron ou do pósitron, então, para ser detectado, eles, por ionização e tal, é possível ser detectado. Outra, eles conseguem viajar com bastante eficiência da ionosfera, que é 15 km de altitude, até a superfície, bem melhor que o elétron, por exemplo, uma vez que a massa deles é 200 vezes maior, a energia é muito maior, então eles não são tão suscetíveis aí ao espalhamento, né? E também por não interagirem como o próton interage fortemente aí com os núcleos dos átomos, né? Outro aspecto bastante interessante é que nessa detecção que a gente faz é uma forma de comprovação da teoria da relatividade especial. Uma vez que o decaimento dessas partículas, e a gente mediu isso num cintilador líquido, né? Ele é mais curto do que o tempo que a gente observa de viagem dessa partícula. Então ela só sobrevive e chega com esse fluxo intenso aqui na superfície, porque o tempo próprio dela chega a ser metade do tempo de decaimento, né? Sendo que pro nosso referencial seria 25 vezes maior que o tempo de decaimento, né? Aí teve a visita, falar do bóson de Higgs, né? Todo mundo sabe a importância dessa descoberta recente, né? Que corroborou, que veio a confirmar, um triunfo experimental aí, que veio a confirmar um modelo padrão, né? O que faltava no modelo padrão, previsão teórica, e também fundamental aí para a teoria cosmológica do Big Bang, né? A gente fez essa visita virtual lá no laboratório CMS, lá do CERN, em tempo real, e também recebeu dados do decaimento de fótons medidos lá no Atlas, outro laboratório de lá, e pudemos processar de forma a estimar a massa do bóson, como foi similar ao experimento original. Bom, então, como o João falou, a importância do Higgs é inegável para a física. O Higgs, basicamente, ele surge de uma quebra da simetria do modelo padrão. O modelo padrão é uma teoria quântica de campos, que descreve três das quatro forças fundamentais da natureza. A gente não vai conseguir entrar muito aqui em detalhes mais técnicos, mas ele é responsável por um mecanismo de dar massa para certos bósons que são fracos. Na realidade, para todos os bósons. Enfim. Aqui, então, é uma imagem que a gente consegue entender, por exemplo, como é que é distribuído lá no CERN. E vocês podem me perguntar como é que esse bóson é produzido. Bom, ele é produzido através da colisão de dois prótons. E essa colisão de prótons, como é que a gente pode detectar daí depois o produto dela? Então, basicamente, é assim. A gente tem o bóson de Higgs, que ele tem um canal de decaimento, e ele se transforma ou em dois fótons ou em muons. Que basicamente tem os detectores. A Jennifer vai dar uma... Então aqui, para detectar o bóson de Higgs, foram usados dois detectores do LHC, que é o Atlas e o CMS. Aqui a gente tem um corte do CMS, onde aqui as partículas são geradas, tem as suas trajetórias detectadas pelo tracker, em seguida tem uma interação da radiação com a matéria, então essa energia é depositada aqui no calorímetro eletromagnético e no calorímetro de hádrons. E aqui gera o campo magnético, e em seguida nós temos os muon chambers. O que nós fizemos foi, basicamente, para o Atlas aqui, nós simulamos eventos, ou seja, várias colisões,
certo? Nós escolhemos o campo magnético do solenoide, escolhemos a energia de corte dos fótons e o número de eventos, ou seja, o número de colisões, e obtivemos esse gráfico, onde aqui são a trajetória das partículas e aqui a deposição da energia delas. Tá? É importante ressaltar que o fóton ele não deixa a sua trajetória depositada. Então, essas torres de energia aqui, que têm uma trajetória vinculada, não se tratam de fótons. Tá? Mas essa aqui, por exemplo, que não tem uma trajetória, é um fóton. Então, a partir da energia desse fóton e da angulação entre os dois feixes, nós obtivemos a massa do bóson de Higgs. Daí, para o CMS, nós partimos através do software Jupyter, com dados pré-selecionados para obter a massa de decaimento de dois fótons, não, do resultado de dois fótons no decaimento do bóson de Higgs. Obtivemos esses histogramas, certo? No qual nós observamos que a massa total dos fótons estava em torno de 125 gigaelectronvolts. Então, nós comparamos com os dados teóricos experimentais obtidos pelo CMS ao longo dos anos, que nos diz que o bóson de Higgs tem uma massa em torno de 124, 125 gigaelectronvolts. Então, esse gráfico aqui se trata do decaimento do bóson de Higgs em dois fótons. Basicamente aqui, rapidamente, vou só comentar. A gente pode analisar esse excesso, né, acima do background. E se a gente for analisar o menor número de eventos aqui, a gente consegue ver a significância que esse evento tem. Então, basicamente, foi uma conquista para a física. Opa, bem, a primeira grandeza que a gente se propôs a medir foi o fluxo de muons cósmicos que chegam ao nível do mar. Essa medida foi feita pelo método de coincidência, que tem como principal objetivo essa remoção dos sinais incoerentes. A gente pode ver aqui a geometria da nossa montagem, que a gente tem três detectores, a saber, um cintilador plástico acoplado a uma PMT, em que a gente montou eles horizontalmente. Temos aqui o nosso detector A, o auxiliar e o B. O auxiliar ele serviu para a gente caracterizar as eficiências das outras duas placas, dos outros dois detectores. Aqui a gente vê a nossa eletrônica, NIM. Os sinais chegam aqui analógicos e, ao passar por um discriminador, eles saem digitalizados e são copiados aqui, replicados nessa porta, para passar nessa porta lógica aqui, que vai fazer o nosso trigger de coincidência, o coincidência de entre as placas A, auxiliar, A, B, etc. Então, esse fluxo de muons vai ser calculado a partir dessa seguinte expressão aqui. No numerador, as coincidências, o número de hits coincidentes entre o meu detector A e o detector B, dividido pela minha área do nosso detector, vezes o AB, que é a abertura nossa, que a gente calculou via simulação de Monte Carlo, que vai caracterizar a nossa geometria espacial, né, em 3D para uma área, o nosso tempo de aquisição e as eficiências dos dois detectores. Aqui a gente vê algumas fotos do nosso laboratório, aqui é uma foto da nossa montagem, a detector A, auxiliar e B, uma foto multiplicadora, e aqui é o nosso cintilador. O princípio e o cintilador e a nossa foto multiplicadora. O princípio de funcionamento do nosso cintilador, a gente vai ter uma partícula carregada, no nosso caso, o muon, que vai excitar o material do nosso detector e, ao relaxar, ele vai emitir um fóton, que vai ser capturado pela foto multiplicadora. A gente pode ver aqui um diagrama da foto multiplicadora, do funcionamento, que já foi bem explicado no módulo anterior. Mas aqui a gente vê, a gente tinha o objetivo de caracterizar a nossa eficiência, achar o melhor ponto de operação das nossas fotomultiplicadoras. Então, a gente fez um diagrama uma distribuição de contagens de coincidência entre os detectores A e B em função da nossa voltagem de aplicação à fotomultiplicadora. A gente pode ver que, a partir de um certo valor, elas atingem um platô, e foi aí que a gente tirou a nossa voltagem de operação, em torno de 1.700 volts, 1.800. Eu vou falar um pouco agora sobre a eficiência do nosso experimento, que não é mais do que essa fórmula simples aqui, que é a coincidência entre a placa A, B e auxiliar, igual a montagem, igual a gente viu. A placa A é a de cima, a auxiliar é a do meio, e a placa B é a de baixo aqui.
Então, quando a gente tem uma coincidência, ou seja, quando a gente tem sinal na placa A auxiliar e a B, a gente sabe que por aqui passou um mu em um intervalo de 40 nanosegundos, que é a janela de tempo. Então, essa fórmula aqui, né, tanto para eficiência de A quanto para eficiência de B, ela é um cálculo bem simples e é igual praticamente, só vai mudar o que aqui é B e aqui é A. Esse gráfico aqui nosso é a contagem por número de coincidências. Nesse caso aqui, esse gráfico é específico para o cálculo do fluxo, que é o da coincidência entre A e B. A gente faz um ajuste e a gente pega o valor médio, que é de 214, esse daqui. E a gente tem um gráfico desse aqui para cada coincidência dessa daqui. Opa, passou muito. Aqui, como já foi dito, o método de Monte Carlo, a gente tem que fazer para ajustar, porque a gente precisa somente de uma área, e o nosso equipamento, a gente tem duas placas, uma de cima e uma de baixo. Então, o método de Monte Carlo vai fazer exatamente fazer a correção do número de coincidências que a gente vai obter, e ele praticamente sorteia quatro números, x, y, θ e φ, sendo o φ isotópico e a distribuição cosseno de θ. A nossa placa, a placa A e a placa B, ambas têm 0,16 metros quadrados e elas estão distanciadas a 0,26 metros uma da outra. E esse daqui é um dos nossos principais o resultado que a gente teve. A gente fez três tomadas de dados, a gente variou a tensão, depois a gente variou a distância entre eles, a gente fez aqui para três tomadas de dados, para três tempos de aquisição, na verdade. A gente obteve esses fluxos aqui. Aqui são as eficiências, igual a fórmula que eu citei passado agora, no slide. E no final, a gente obteve o nosso fluxo, que foi de 144,9 muons por metro quadrado por centímetros por estéreo radianos, que é um resultado que corrobora com a teoria. Bom, o nosso próximo experimento tinha como objetivo medir justamente a distribuição angular dos muons. A gente sabe que a densidade de muons que a gente consegue detectar varia de acordo com a camada atmosférica que eles percorrem. Então, olhando para a imagem, a gente consegue visualizar que a densidade que a gente detecta do ponto A é um pouco maior do que a gente detecta no ponto B, justamente porque essa distância é diferente. Em consequência, o fluxo de muons também varia de acordo com uma relação entre o ângulo do zênite com o ponto que a gente quer observar. A configuração desse experimento foi semelhante ao do experimento de fluxo. A gente tinha dois detectores em paralelo, só que a pequena diferença é que o nosso detector ele não é mais por cintilação, ele é a gás. Como é que funciona a detecção a gás, né? Na figura aqui, essa parte amarela representa a detecção a gás. São duas placas ligadas à alta tensão, e quando o muon passa pelo gás fluindo entre elas, ele ioniza as moléculas do gás e esses íons, né, eles seguem, eles andam de acordo com o sentido do campo elétrico entre as placas. Só que esse movimento gera um efeito em cascata de várias ionizações secundárias que vão seguindo até as proximidades da placa. Quando eles chegam perto da proximidade da placa, né, ele aciona o pad por indução. Esse pad gera um sinal semelhante ao detectado pelo fluxo, informando que ali tem a presença de um muon passando. Todos os dados que a gente pega, né, são armazenados pelo buffer. O buffer seria como se fosse a memória, né? Ele guarda dados em ciclo de alguns nanosegundos que não são todos eles analisados, porque é uma grande quantidade de dados. Os únicos dados que a gente tem interesse de analisar são os dados expostos pelo nosso trigger. O trigger funciona da seguinte maneira. Eu disse que a gente tem dois detectores em paralelo, e quando há coincidência entre eles, o trigger ativa e salva aquela pequena parte do buffer que eu tenho interesse onde está o evento. Por causa de toda a eletrônica envolvida, o trigger precisa de um intervalo de tempo para detectar o muon. Então,
para gerar coincidência. E esse intervalo de tempo dura 50 nanosegundos, 4 clocks de tempo para a gente. E quando tem uma coincidência, o trigger, o buffer, salva 127 clocks em torno desse intervalo, o que dá a nossa resolução temporal. A nossa resolução espacial é dada por dois motivos. Tem um espaço morto entre os pads de 1 cm para evitar crosstalk, e o tamanho de cada pad, que é 14 cm por 17 cm, determina a nossa resolução espacial, porque cada moon é centralizado pelo pad pelo qual ele passou. Como a gente faz a medida angular? Bom, a gente sabe o pad que entrou, a gente sabe o pad que saiu, então é só sabe o teto e o fi. Com esse teto e fi a gente consegue também fazer o tracking, que vocês podem ver nesse GIF. Mas tem um problema, a gente pode ter eventos múltiplos ou eventos largos. Então a gente precisa descartar esses dados no pré-processamento. E sobram aproximadamente 76% dos dados. A gente fez uma simulação de Monte Carlo em cima disso, que é parecida com a do fluxo. E comparando normalizadamente o Monte Carlo em vermelho com o experimento em azul, a gente pode ver que as diferenças são distribuídas bem uniformemente em torno de φ, mas se acumulam nos altos tetas. Tem essa quebra, que é esperada devido à montagem do detector, porque ele passa no pé de baixo no ângulo máximo. E esses gaps são devidos à resolução espacial também. Quais são essas? Tem três possíveis fontes de discrepância para o Monte Carlo por experimento, que são modelo de produção, mas isso já foi descartado no experimento do fluxo. Fontes externas, mas montanhas são... A mais próxima é a Urca, que tem 200 metros de altura e 400 metros de distância. E uma conta simples mostra que isso está fora do nosso trigger. E outra possibilidade é a inomogeneidade dos detectores. Tem outra possibilidade de interferência, que é a adição dos prédios do lado. Então, para isso, a gente consegue girar o detector em 180 graus e medir novamente. Como as coisas ficaram iguais, como as medições ficaram iguais, a gente pode concluir que não é interferência externa, e sim dos detectores. A gente pode corrigir isso fazendo medida de fluxo para mudar o ganho de cada um. E falar sobre a vida média de um muon, decaimento de muones, um muon negativo decae em um elétron, e um muon positivo decae em um I2 neutrinos, e um muon positivo decae em um positrón y dos neutrinos. El fenómeno de captura de para los muones negativos afecta la vida media, y hay que acotar que la energía de los muones son bajas y que no depende de su velocidad. El conjunto de detecciones está dado por un fotomultiplicador y un cintilador que están unidos entre sí. Y el cintilador es un líquido que está cubierto por una lona para evitar la contaminación con la luz. Y el equipamiento está por un módulo NIM. El módulo NIM está por un discriminador, módulo de coincidencia, un TAR que mide el intervalo de tiempo entre dos señales y fuente de alimentación. Con todo ese equipamiento que Jesús habló, a gente va a seguir... seguindo esse modelo do slide, mas o que, que isso significa? Significa que... que a gente vai ter o sinal no cintilador, ele vai passar pelo discriminador, ele vai criar duas cópias, uma com um delay de 100 nanosegundos, que eu já explico por quê. E o gate, ele vai dar um start quando ele detectar o mundo com delay, nesse sinal do delay, e vai dar o stop quando ele pegar o elétron do primeiro sinal. E esse gate é de 10 microsegundos. E por que é 10 microsegundos? É porque a gente espera que o moon vai decair em 10 microsegundos. E o stop, na verdade, é para ele não achar que esse aqui é o start, porque ele não sabe o que é o moon e o elétron, que são sinais. São dois sinais, basicamente. E nós vamos pegar esses dois intervalos de tempo pelo TARC e vai passar por um histograma que a gente editou pelo Root, que
a gente vai chegar num valor de 2.196, mais ou menos 0.162 para a vida média do muon de microsegundos. É, e nós também temos um background aqui, que basicamente vai seguir esses coeficientes. O background está relacionado ao muon que cai no cintilador, mas ele não decai. A gente também fez, para lembrar, antes disso, a gente fez uma reta de calibração com 3 pontos, utilizando através de gerador de pulsos e delays conhecidos. Então, com esse valor que a gente encontrou, a gente chega num 2.2, a gente fez umas comparações com o valor do muon positivo no vácuo, mais discrepâncias, e com o valor do muon negativo no carbono, porque a gente não sabe se isso aqui, na verdade, é para os dois. A gente não sabe se é muon positivo ou negativo, a gente não tem como saber. E os dois estão dentro da compatibilidade do nosso experimento. E se a gente mantivesse isso por 1 ano, o erro estatístico ia diminuir e o erro sistemático ia tomar tudo, praticamente. Então a gente ia ter mais erro sistemático se influenciando por 1 ano. Só concluindo, a ideia do módulo 7, que é a instrumentação em física de partícula, era estar mantendo a gente em contato com os instrumentos. E desde o primeiro momento a gente teve contato com os hardwares e softwares que iriam auxiliar a gente a estar adquirindo os dados, a estar trabalhando, fazer o tratamento desses dados, a análise, e também para estar gerando os resultados. Esses histogramas todos a gente foi produzido por a gente. Trabalhamos com o módulo NIM e o VME para estar passando os sinais para o sistema digital. Fizemos uso da eletrônica digital do laboratório do LAFEX e fizemos as práticas de fazer a calibração do aparelho e a retenção do ruído, que poderia prejudicar na aquisição de dados. E, de posse desses instrumentos, fizemos os 3 experimentos, que era a ideia principal do fluxo, da vida média e da distribuição angular. Para a medida do fluxo, a gente chegou nesse valor de 144.9, mais ou menos 4.6 muons por metro quadrado segundo estereoradiano. E a gente fez 3 tomadas de dados, com 6, totalizando 6 medidas no total. As nossas 5 primeiras medidas foi numa altura de 26 centímetros, e elas estavam dentro de uma faixa de um valor que era... Rapidinho. que era o esperado... Mas já indicava que o nosso modelo de produção estava correto, mas para tirar a dúvida, a gente alterou essa altura entre os detectores, tirando o auxiliar, porque se houvesse algum erro no modelo de produção, essa última medida iria afirmar isso para a gente, mas o resultado também deu dentro da faixa de valor esperado, então o nosso modelo de produção estava correto. Na medida da distribuição angular, a gente viu que a distribuição do fluxo de muon é isotrópica, não tem influência do meio. E o único problema que a gente pode ter é a inomogeneidade da eficiência dos pads, como o Renan falou, porque tem uma variância ali na eficiência dos 64 pads que compõem o detector RPC. A vida média do muon. A gente chegou nesse valor, lembrando, como o João disse, o nosso detector, o cintilador líquido, ele detecta tanto o sinal do muon positivo e o muon negativo. O muon positivo, ele tem tempo de vida maior, então o objetivo nosso era encontrar um valor que era uma média entre o tempo de vida médio do muon negativo e do muon positivo. Para estar melhorando esse resultado, a gente poderia tanto aumentar o volume do cintilador líquido, porque com o volume pequeno a gente só detecta os muons de baixas energias que vão decair dentro desse cintilador, e aumentando o tempo de aquisição de dados, a gente chegaria numa medida mais precisa e minimizando o erro. E lembrando que essas medidas, como o outro João falou no início, só foi possível fazer esses experimentos graças à relatividade, porque a mecânica clássica não, de acordo com a mecânica clássica, a gente não teria esse fluxo de muons aqui na superfície terrestre, porque o tempo que eles demorariam para cair, chegar aqui na superfície da Terra, desde onde o fluxo é maior, a 15 km de altura, esse tempo seria maior que o tempo de vida médio dos muons. Então, graças à dilatação do tempo, a gente consegue ter os muons aqui na superfície da Terra. E é isso, gente.
Agradecer os professores que ajudaram a gente, o André, o Arthur, o Gilvan, o Luiz e o Ulisses, o Otto e a coordenação da escola. Cara, vocês passaram muito tempo, não vão ter direito à pergunta não, felizmente. Mas vocês perguntam para ele depois, né? Vamos passar para o novo sorteio. Módulo 3. Não sei mexer aqui não. Eu aviso, pode ser. Vou botar 2 tempos, 10 minutos para vocês, beleza? Vocês sabem quais são. Olha aí. Não, mas não, ninguém. Ninguém é obrigado a saber. Fechei o negócio do cara lá. Qual que é o teu primeiro? Qual é o nome, Arthur? Esse, eu acho. Esse? É o final, esse aqui. Obrigada. Aí no final só uma parte do final. Legal. Vai, se apresentem-se. Módulo 3, cada um fala seu nome, de onde veio, por favor, pela mente. Meu nome é Ariana, venho de Manaus. Ureci, Federal Santa Maria, Rio Grande do Sul. Gustavo, hein? Carolina, da UFRJ. Tiago, da UFRJ. Bianca, eu sou paraguaia, mas eu faço uma mestrado aqui no CBPF. Antônio UFRJ do Espírito Santo. Bom dia, pessoal. Nós somos do módulo 3, caracterização de nanoestruturas por microscopia eletrônica. Fomos orientados pelos professores André Rossi e André Pinto, com colaboração da Gisele, da Lia e da professora Silene. Cadê o negocinho? Fomos divididos em 2 grupos. Mas fizemos a utilização do laboratório LabNano, multiusuário de nanociência e nanotecnologia. Utilizamos os, em grande parte... Fizemos o uso do MET, do microscópio de transmissão, do MEV, de varredura e do FIB. Nós estamos trabalhando, grupo 1, trabalhamos com... criomicroscopia, que foi ganhadora do Prêmio Nobel do ano passado de Química. Então, uma técnica bastante nova e pouco estudada. A criomicroscopia, ela funciona pelo congelamento da estrutura em certo tempo, pela síntese por interrupção, basicamente. E o nosso objetivo é avaliar a formação de fosfato de cálcio em uma solução e entender o mecanismo, a dinâmica dessa formação. A nossa metodologia, ela partiu do preparo da solução pelo gotejamento em 2 tempos, de 5 e de 120 minutos, de um ácido fosfórico numa solução de óxido de cálcio. Fizemos a preparação com a ajuda do Vitrobolt, o aparelho Vitrobolt, que faz o congelamento rápido da nossa amostra. E fizemos depois, colocamos essa amostra no microscópio de transmissão. A partir de lá, fizemos a caracterização do material pela difração de elétrons, morfologia para transmissão. Utilizamos a técnica de IELTS, que é a técnica para espessura do gelo, no caso, que vai ser formado. E a EDS, que é a caracterização química. É interessante fazer a análise da espessura do gelo, visto que ele se forma e... É interessante também para a gente fazer a diferenciação quando formos fazer a difração de elétrons, para a gente fazer poder caracterizar e não se confundir na difração de elétrons do gelo e da nossa amostra. Nesse primeiro aqui a gente tem o gráfico da espessura do nosso gelo sendo caracterizado pela parte das bordas um pouco mais grossa. E aqui no meio, onde é viável fazer a caracterização, já que o gelo é mais fino, então faz com que os elétrons ultrapassem
sejam transmitidos para a amostra e a gente obtenha uma resolução melhor da nossa amostra. Nessa imagem aqui, como a gente pode ver, é uma imagem onde caracteriza da esquerda para a direita justamente a espessura do nosso gelo, sendo azul escuro o gelo mais fino, caracterizado pelo 18 nanômetro. Beleza. Então, aqui a gente conseguiu uma imagem da morfologia no microscópio eletrônico de transmissão. E a gente achou essa imagem bem legal, porque ela mostra uma grande região da nossa grade, onde a amostra está colocada, e a gente vê três morfologias bem diferentes ali. Então, na região 1, a gente vê um material ali que parece ser policristalino. Na região 2, a gente já vê um material mais amorfo. E na região 3, a gente conseguiu pegar ali bem legal um monocristal. Já dá para ver pela morfologia, a forma do cristalzinho ali. Ficou bem bonita essa imagem, a gente gostou bastante de trabalhar com isso. Então aí a gente tem, na região 1, a gente aproxima e pega essa estrutura e faz um padrão de difração de elétrons nela. A gente consegue indexar ela. Os anéis ali, os halos, no padrão de difração são bem definidos, tem aqueles pontos de intensidade maior. E aí, com a indexação, a gente viu que era um cristal de água com estrutura hexagonal. Então, um material policristalino. Então, depois, a gente vai para aquela região 2, onde tem um material mais amorfo, tipo nessa região aqui assim, e faz um padrão de difração de elétrons. E a gente obtém essa imagem, esse padrão, onde os halos são bem difusos, caracterizando um material amorfo. É interessante também que toda a nossa amostra, todo o gelo da nossa amostra, fosse dessa forma amorfa, porque a gente consegue diferenciar bem o padrão de difração do gelo do nosso material, porque o que a gente quer caracterizar é o nosso material. O gelo está ali porque faz parte da técnica, né, de congelamento da amostra. Então, a gente obteve esse padrão do gelo amorfo. E depois, naquele monocristal que a gente achou, como fica bem claro, até na morfologia é uma estrutura hexagonal, a gente conseguiu indexar o monocristal, a gente usou vários cálculos lá no Digital Micrograph, a gente conferiu a indexação usando umas equações que a gente colocou no Excel, foi conferindo os ângulos, então a gente obteve até ali a medida dos ângulos entre os planos ali foi de 60 graus, certinho, igual uma estrutura hexagonal sugere. A gente obteve as distâncias interplanares, a gente conferiu tudo certinho, então foi bem legal essa parte também. E aí, quando a gente parte para a caracterização dos elementos presentes na nossa amostra, numa interrupção de 5 minutos da síntese, a gente observa somente o oxigênio e o cálcio, que é o esperado, porque a gente gotejou somente 5 minutos de ácido fosfórico numa solução de óxido de cálcio. Então, o esperado era encontrar o óxido de cálcio praticamente sozinho na nossa solução. Depois, numa interrupção de 120 minutos, a gente já consegue identificar o fósforo e uma morfologia totalmente diferente do que a gente tinha encontrado antes, em 5 minutos. Parece um aglomerado de agulhas ali. E aí a gente vê que tem a formação do fosfato de cálcio, que é o produto que a gente estava procurando, estava querendo caracterizar. Então, a gente encontrou. Nessa parte aqui, tem aquele aglomerado de agulhas que eu falei, mas essa estrutura lateral aqui da nossa imagem, ela é diferente. E aí a gente foi e fez um mapa de EDS dela também, e a gente viu que não tinha o fósforo nela. O que isso sugere para a gente? A gente achou só cálcio e oxigênio aqui, sugere que é o óxido de cálcio que a gente tinha originalmente na nossa solução. Então, essa dinâmica dessa reação, ela apresenta simultaneamente duas fases. Então, não é um negócio homogêneo que vai uma fase, depois outra fase. Às vezes mistura ali. Então, aqui nessa interrupção de 120 minutos, a gente achou duas fases da nossa síntese. Foi um resultado bem interessante também que a gente achou. Aí a gente fez um padrão de difração de elétrons da nossa morfologia de agulhas lá, que é o nosso fosfato de cálcio. E aí aparece uma coisa interessante. Os halos, eles não são amorfos, eles não são difusos o suficiente para a gente caracterizar como sendo amorfo, mas também não são definidos o suficiente para a gente caracterizar como sendo cristalino. E a gente vê uns pontos de maior intensidade de difração, e a gente caracteriza isso como sendo nanocristalino, em pequenos domínios. E aí,
A gente não consegue indexar isso e diferenciar direito, porque tem a presença do gelo sobreposto. Então, seria legal que a gente conseguisse refinar essa interpretação do padrão de difração, conseguindo separar o padrão do gelo, que está em toda a nossa amostra, e o padrão de difração do nosso material em si. Então, a gente precisa de mais tempo, mais estudo aí para conseguir interpretar esses dados melhores. E esses pontos mais que difratam com mais intensidade, a gente ficou curioso e foi ver, e eles sugerem que talvez tenha uma formação aí de uma estrutura que foi idealizada, teoricamente chamada cluster de Posner, que é uma estrutura que não foi detectada experimentalmente ainda, e seria muito legal se a gente conseguisse detectar ela, mas a gente precisaria de um estudo mais refinado, aí, que nem eu tinha dito antes. Então, mas fica aí no né, uma próxima escola, um próximo estudo, para a gente tentar detectar isso. Então, os resultados do nosso grupo aí dentro do módulo foi que a gente conseguiu usar a técnica para avaliação do fosfato de cálcio, que é o produto da nossa reação. O acompanhamento da dinâmica dessa reação é interessante, porque o fosfato de cálcio está intimamente ligado com a hidroxoapatita. E entender a dinâmica de formação do fosfato de cálcio, dá para entender também, fazer um paralelo com a formação da hidroxoapatita. E a hidroxoapatita compõe grande parte da estrutura óssea. Então, talvez a gente consiga entender um dia aí a dinâmica de modelamento de criação do osso, que seria um resultado bastante legal também. O maior problema da nossa técnica foi que a técnica consiste em congelar a nossa amostra. Então, vai ter gelo em toda a nossa amostra, só que o gelo não é interessante para a gente. É que a gente quer caracterizar o nosso material. Então, a gente teria que refinar essa técnica, passar mais um tempo estudando, porque a técnica é nova, é complexa. A técnica ganhadora do Prêmio Nobel usa água pura. A gente usou uma síntese mais densa, que não usa só água pura. Então, é complicado. A gente precisa de um tempo a mais, um refinamento dessa técnica, para a gente conseguir tirar resultados mais interessantes também. Era isso que a gente tinha para falar. Obrigado. Bom, o nosso módulo, a gente fez a caracterização de nanofios de ferro e cobalto por microscopia eletrônica. Então, no caso, o nosso trabalho foi baseado em um artigo feito por um grupo na Unicamp, no qual eles usaram uma técnica chamada FEBID no FIB. Essa técnica consiste na utilização de organometálicos, de ferro e cobalto, na presença de água com fluxo de oxigênio. Depois é passado o feixe de íons de gálio, e por onde passa o feixe é formado o nanofio. No caso, depois que é feita essa síntese, existem os preparamentos térmicos do material. Você pode fazer ele em 100 graus Celsius, 200 e 300 graus Celsius. Bom, depois eles fizeram as caracterizações. A primeira caracterização foi de EDS. E foi comprovado, né, a existência de cobalto, de oxigênio e de carbono no material. Também foi observado que, com o aumento da temperatura de preparação térmica do material, também aumentou a concentração de nanofio no nanofio, né? Também foi feita a caracterização por MET para determinar o tamanho dos grãos. E foi observado que cada vez que aumentava a temperatura de tratamento térmico, aumentava também o tamanho do grão. Consequentemente, também aumentava a condutividade elétrica e diminuía a resistividade do nanofio. Porque esse era o objetivo do trabalho, diminuir a resistividade do nanofio. Então, o que a gente fez? A gente recebeu uma amostra que foi preparada com essa técnica de FEBID, com um tratamento térmico de 100 graus Celsius. E a gente fez a caracterização tanto no MEV, MEVFEG, com a voltagem de 5 kV, 10 kV e 15, também no FIB, com 15 kV, 10 kV e 30 kV, e no MET de 200 kV. No MEVFEG, a gente fez duas caracterizações, uma por elétrons secundários, que a gente observa o relevo do material, e também por elétrons retroespalhados, que
para a gente perceber o número atômico das regiões. Então, no caso aqui, foi observado que existia a presença do nanofio, existia também o contato de platina sobre uma superfície de silício, substrato silício. Também foi observado a existência de carbono, uma fina camada sobre esse nanofio. Já com os elétrons retroespalhados, foi observado que também existia diferença de número atômico entre esses diferentes componentes. Para comprovar que realmente existia a presença de cobalto, ferro e esses outros elementos, a gente fez EDS. Então, no caso, foi comprovado a existência de ferro e cobalto no nanofio. Também existe a presença de oxigênio. E esse carbono aqui foi comprovado que realmente era carbono, não era outro elemento. Aí aqui tem a base de a superfície de platina, que ela está ligada com o silício através do titânio. E também foi feita uma técnica de EDS linear, que pegou uma seção do nanofio e fez o EDS. E dessa forma foi comprovado que existia aproximadamente 23% de ferro, em comparação entre o ferro e o cobalto, 23% de ferro e 77% de cobalto. Para fazer uma análise mais precisa do que existia dentro do nanofio, era necessário utilizar o MET. Para isso, foi preparada a amostra no FIB, a amostra na labela. Como é que foi feito isso? A gente pegou, colocou sobre o substrato, né? Uma parte de platina, né? E um feixe de elétrons com o FIB. E assim a gente depositou uma camada bem fina de platina. Depois a gente fez sem o feixe de elétrons, apenas com o feixe de íons e o organometálico de gálio. E depois formou essa parede. Para conseguir retirar a lamela, foram feitas duas trincheiras, uma de cada lado. Depois foi feito o lixamento dessa lamela com um feixe de gálio perpendicular. Depois foi colocada, não tem aqui as imagens, mas foi trazida a ponta do FIB próximo da lamela. Foi adicionado um pouco de platina organometálica para fazer a junção entre a lamela e a ponta. Foram feitas também seções com o feixe de íons, tanto nas laterais como embaixo do material. E depois foi feito na última lateral. E assim a lamela já estava livre. Então foi levada para próximo do porta-amostra. E assim foi colocado também com platina. Perto do porta-amostra foi depositado platina. E foi cortada a outra seção. E assim já estava pronta a amostra para o MET. Queria falar que nós fabricamos a nossa amostra pelo FIB devido que a nossa amostra é específica em uma região. Deixa eu ver se dá para voltar aqui. Nós queríamos analisar o nosso fio de ferro-cobalto. Então, nessas condições, quando você quer analisar uma região específica, o FIB é o melhor meio para prepararmos a nossa amostra. E para ter uma noção de tamanho assim, a nossa amostra tem em média espessura de 100 nanômetros. A nossa porta-amostra tem espessura de 3 milímetros. Vamos lá. Voltamos para o MET e analisamos a nossa amostra no MET. Aqui para analisar a nossa composição da nossa amostra, podemos ver claramente aqui o nosso substrato de silício, o nosso óxido de silício e a nossa platina de contato. Entre essa região do óxido de silício e a platina de contato tem uma pequena região de titânio, que foi observada posteriormente no MEV e no MET. Essa região toda aqui é da amostra que veio. Posterior à platina de contato temos a nosso fio de ferro cobalto, a platina depositada por feixe de elétrons pelo FIB e a platina depositada por feixe de íons pelo FIB também. Fizemos o nosso EDS no MET já, e nas regiões mais fortes podemos ver a maior presença dos nossos materiais, ferro, cobalto, oxigênio, carbono e platina, e um pouquinho do titânio entre
entre o nosso óxido de silício e a platina de contato. É, também analisamos o tamanho dos grãos. Para analisar os tamanhos dos grãos, usamos o software imagem de digital micrograph para analisar os grãos maiores e utilizamos imagens de campo escuro, que são imagens de onde o feixe principal do nosso match ele é tampado e a gente estuda os spots específicos. Fizemos um gráfico em função do diâmetro e da frequência do tamanho dos grãos e observamos que a maior quantidade de grãos, em sua maioria, está entre 0,2 nanômetros, nosso diâmetro, nossos maiores grãos. Usamos o software agora que é digital macrográfico para analisar os grãos maiores e observamos os grãos nos seus diâmetros de aproximadamente 16 nanômetros. Também usamos a difração de elétrons, como no grupo anterior, para fazer a indexação dos planos e observar as fases encontradas. As nossas regiões de interesse aqui eram apenas as fases encontradas, e não as estruturas cristalinas dos planos. Aqui está uma região maior das nossas indexações e das nossas estruturas encontradas. Observamos aqui que encontramos apenas óxidos, não ligas metálicas. Mais para frente aqui temos outras indexações que fizemos e nessas outras indexações em outras regiões encontramos alguns metais, já como cobalto e ferro. Bom, a nossa conclusão foi que nas regiões observadas de nanofio de ferro cobalto, as partículas em sua maioria possuem um diâmetro em média de 0,2 nanômetros e também encontramos grãos maiores de partículas coalescidas. Partículas coalescidas são partículas ou grãos menores que formaram para se juntar a partículas de grãos maiores, que achamos nossos diâmetros aproximadamente 16 e 48 nanômetros. Foi observado através do EDS que o nanofio apresentou altas concentrações de ferro, oxigênio e cobalto e a presença de carbono pode estar relacionada ao nosso resquício de composição do organo metálico. E através da difração de nanofio observamos as fases, né, e que não houve formação de nanoligas e sim de nanocristais de óxidos e metais. E é isso. Perguntas? Tem pergunta? Ninguém vai perguntar nada? Foi bem explicativo. Oi. Para a determinação da espessura do gelo, a gente tirou aquele mapeamento EOS lá, e aí a gente obteve um perfil, sai aquela imagem toda pixelada, e naquela imagem já dá para ver a diferença de espessura. Mas aí quando a gente... Mas essa imagem é do mestre. Ah, é água. É porque o pixel dá o espectro de intensidade e cada intensidade você associa um valor de espessura. A partir daí a gente faz o mapping e plot gráfico também. Não é só, o EOS não dá apenas a composição como o cálcio e os elementos presentes. Ele também dá a relação de intensidade do pixel. Como que eles deram isso? Eu não lembro. Ah, tá. Calma aí. Você lembra? Como caiu? Ah, foi do espalhamento elástico. Não, na verdade, o que acontece ali, ó, não foi uma expressão que não foi colocada, mas que relaciona a espessura e a seção de choque com a relação das intensidades. Ou seja, você tem perda... na verdade, a relação entre elétrons elásticos e inelásticos, onde você vai ter perda zero de energia, onde você vai ter um pico maior, e você vai relacionar com uma região de plasma do espectro, onde você tem perda de energia. E a partir dessa relação e com a seção de choque, você consegue definir a espessura. Você observar no gráfico lá, ele era mais ou menos assim, suave, né? Tinha 18 nanômetros e na outra região tinha 172 nanômetros. Quer dizer, naquela região, toda ali tem formação de gelo.
Só que qual é a região de interesse? A DC-172, a seção de choque é grande, então o livre caminho médio é pequeno. Você vai ter grande perda de energia. Não é interessante para nós. Não vai ter transmissão. Na parte que tem 18 nanômetros, é o ideal. Quer dizer, você está 8 vezes menor da espessura do gelo, que está próximo da borda, então você faz o match ali. Ok? Acho. É, exato. Pode ser absoluto ou relativo, né? Dependendo do caso. Espero ter sido claro. Tá? Bom, vamos agradecer de novo e passar para o próximo. Bom, foi sorteado agora o módulo 1. Enquanto o Eduardo vai botando lá o módulo de vocês, vocês vão... Ele foi no manhã, voltou ali. Como funciona o cozinho? Alô? Eu vou fazer um slide com isso aqui. Aqui, ó, nesse vermelhinho. Tem um vermelhinho no meio ali que é o leite. Oi, gente. Oi. Somos o último grupo antes do almoço aí. É Milena, da UFV, Minas Gerais. Bruno, da UERJ. Aldo, de Pernambuco, UFPE. Felipe, da UERJ. Carlos, da UFPR. Felipe, também da UFPE. Hugo, da Federal Rural do Rio de Janeiro. Daniel, da UFRJ. Então, o nosso grupo é o módulo 1, né? A gente ficou com análise magnética de materiais por espectroscopia Mossbauer. E, bem, para começar, a gente sabe que o núcleo atômico ele possui níveis de energia muito bem definidos que variam de átomo para átomo. Esses níveis eles podem ser influenciados pelo que está em torno do núcleo de maneira elétrica ou magnética. E a gente pode ter a mudança desses níveis ou até mesmo a separação deles, que é o que a gente conhece como estrutura hiperfina. Então, se eu tenho... núcleos do mesmo átomo, a gente pode pensar que para determinada transição, o raio gama emitido vai ser absorvido pelo outro núcleo, já que se trata do mesmo gap de energia. Mas o que a gente tem que considerar é que, por conta da conservação de momento, ao emitir um fóton, o núcleo vai sofrer um recuo. E, da mesma maneira, ao absorver um fóton, o núcleo também vai sofrer um recuo. Então, se eu quero que esse fóton seja absorvido, eu preciso que, além da energia de transição, ele tenha... um acréscimo de 2 vezes a energia de recuo. Então, a gente não tem mais a condição de ressonância. Mas o que acontece é que, em 1957, o Rudolf Mossbauer ele descobriu que, quando a gente tem um núcleo num sólido, né, quando ele está numa rede, essa perda pela energia de recuo ela é atenuada. Isso porque agora a massa efetiva que a gente tem que considerar é a massa do sistema todo. E isso atenua o recuo. Então, eu consigo agora ter um evento livre de recuo e eu consigo restabelecer essa condição de ressonância. Então, se agora a gente pensar num átomo que está numa rede, como eu tenho essa condição de ressonância, ao emitir um fóton, ele vai ser absorvido. Se eles tiverem vizinhanças similares. Se as vizinhanças desses núcleos forem diferentes, esses níveis de energia vão ser levemente alterados. Então, para isso, para conseguir chegar nessa energia de ressonância, o que a espectroscopia Mossbauer faz é se utilizar do efeito Doppler. De que forma? Ela movimenta a fonte, ou seja, o átomo do núcleo que emite, ela faz esse movimento em determinadas velocidades, e a gente consegue modular a energia dos fótons emitidos de forma a chegar nessa energia de ressonância. E aí, analisando a mudança dessa energia de ressonância, a gente consegue inferir algumas propriedades acerca do entorno do núcleo ali das vizinhanças também, de acordo com alguns parâmetros que o Carlos vai falar agora. Um dos parâmetros que altera o espectro de energia no Mossbauer é a densidade eletrônica dos átomos elétrons do orbital S ao redor do núcleo. O que acontece? Quando uma diferença de densidade de elétrons altera os níveis de energias. Então, se você tiver no núcleo da amostra uma densidade diferente do núcleo do isótopo da fonte, você vai ter uma mudança, né, nos níveis de energias e, consequentemente, um deslocamento no espectro Mossbauer. Um outro aspecto que altera
os níveis hiperfinos do núcleo é uma assimetria de carga. Estados nucleares com L maior que meio têm uma assimetria de carga que gera um gradiente de campo elétrico ao redor do núcleo. Isso quebra a degenerescência dos níveis nucleares e gera um dubleto no espectro do Mussel-Bauer. Outra grandeza física ainda que você pode inferir a partir do espectro do Mussel-Bauer é a presença de um campo magnético. O campo magnético causa o efeito Zeeman, que quebra a degenerescência dos níveis nucleares por causa de diferentes valores de ml. Por causa das regras de transições, só existem 6 transições possíveis, o que causa um sexteto no espectro Mussel-Bauer. Vamos lá. Eu basicamente vou falar sobre a influência do tamanho na coercitividade das nanopartículas magnéticas. O que é que acontece? Suponha que nós estamos estudando uma amostra para nanopartículas pouco menores que 100 nanômetros, nanopartículas grandes. O que é que acontece? Esse tipo de nanopartículas, elas vão ter uma estrutura de domínio meio que de multidomínio. Aí agora eu vou passar a pegar nanopartículas menores, vou diminuir o tamanho das minhas nanopartículas, pegar nanopartículas menores e estudar as propriedades dela. O que vai acontecer a partir desse momento é um incremento na coercitividade, até que aproximadamente em torno de 20 nanômetros, a gente percebe uma mudança na estrutura de domínio no sistema e o sistema passa a ser um monodomínio. Esses são resultados que diversos físicos experimentais já encontraram, tá? O que acontece? A partir da estrutura de domínio singular, se eu continuo a estudar partículas cada vez menores, o que acontece é que eu estou diminuindo a energia de anisotropia do sistema. E diminuindo a energia de anisotropia do sistema, porque eu estou diminuindo o volume. A partir do momento que a energia de anisotropia do sistema fica da ordem da energia térmica das nanopartículas, eu chego a uma situação onde a minha coercitividade se torna zero. E, nesse ponto, os spins das nanopartículas podem flipar livremente, sem nenhum custo energético para isso. Porque a energia térmica já dá energia suficiente para você ter essa flipagem. E essa situação, esse fato, caracteriza a região de superparamagnetismo, que será bastante útil durante o nosso trabalho. Obrigado. Então, pessoal, a partir de agora... tem um objetivo. O objetivo da nossa equipe foi a síntese de nanopartículas de ferro pelo método Sol-Gel, não aquoso, a caracterização das nanopartículas por espectroscopia Mossbauer em função da temperatura e a análise e determinação dos parâmetros hiperfinos da amostra sintetizada. A partir de agora, a gente vai falar um pouquinho sobre o nosso procedimento experimental e aí a gente colocou um breve esquema que representa bem o nosso equipamento de medida de espectroscopia Mossbauer. Como a Milena falou alguns minutos atrás, a nossa fonte de emissão, ela precisa ser movimentada. E quem faz esse movimento da fonte é o nosso transdutor, aqui o primeiro à esquerda. A função do transdutor é simplesmente essa, movimentar a nossa fonte. A fonte que está sendo movimentada com movimento harmônico simples pelo transdutor, ela emite radiação gama num absorvidor que vai absorver parte dessa radiação e vai transmitir a outra parte para o detector. Vale a observação que o absorvedor ele é a nossa amostra que a gente quer investigar, né? Então, a fonte emite radiação, o absorvedor absorve uma parte, que é a nossa amostra, ela absorve uma parte dessa radiação, dessa energia, e transmite outra parte para o detector. A outra parte aqui do nosso slide são os equipamentos eletrônicos que facilita a compreensão das nossas medidas. A nossa unidade de drive, por exemplo, ela serve para controlar a velocidade máxima do nosso movimento da fonte. E aí, o analisador multicanal, ele serve simplesmente para conectar as informações da fonte com as informações do detector. Ele recebe
ele conecta essas informações e sincronizam e manda para o computador, onde a gente pode avaliar essas informações. Bruno vai falar um pouco agora sobre a produção das amostras. Essa aqui é só uma foto mostrando o equipamento. Bom, as nossas amostras foram sintetizadas pelo método SolGel não aquoso, que é uma técnica barata e facilmente replicável. Primeiramente, nós pesamos 1 grama de acetilacetonato de ferro 3 em uma balança de precisão. Depois, nós medimos 20 ml de álcool benzílico utilizando uma proveta. Nós pegamos esses reagentes e fizemos uma solução dentro de uma autoclave. Só que nós colocamos primeiro o acetilacetonato de ferro para depois colocar o álcool benzílico. Nós fechamos as autoclaves com cuidado e levamos as amostras para o tratamento térmico, onde elas ficaram a uma temperatura de 190 graus Celsius, a uma taxa de aquecimento de 20 graus Celsius por minuto. Uma das amostras ficou por 24 horas no tratamento térmico e a outra ficou por 48 horas. Após tirar do tratamento térmico, nós diluímos as amostras em acetona e levamos elas para a centrífuga, onde elas ficaram por 9 minutos, a uma taxa de 4.000 rotações por minuto. Retirando elas da centrífuga, nós retiramos a parte líquida da amostra, segurando as nanopartículas com um ímã e derramando o restante em um becker. As amostras foram novamente diluídas em acetonas e seguiram novamente para o processo de centrifugação, só que dessa vez elas ficaram por 5 minutos, a uma mesma taxa de 4.000 rotações por minuto. Retirando ela da centrífuga, nós fizemos o mesmo processo de retirada da parte líquida e deixamos elas para secar por 24 horas. Esse aqui é o resultado final da nossa amostra. Nós fizemos uma rápida moagem em grau de ágata com pistilo e pesamos mais ou menos 37 miligramas para colocar no nosso porta-amostra para fazer a medida Mussbauer. Então, vou falar um pouco dos resultados, né? Primeiro vou falar das nanopartículas. As nanopartículas, quando elas se encontram nesse estado super paramagnético, elas têm um tempo de relaxação. Esse tempo de relaxação, ele depende da temperatura, depende do volume dessa nanopartícula. Então, para você observar o comportamento magnético dessas nanopartículas, você tem que usar a técnica adequada e vai depender do tempo de medida, da janela de tempo de medida que você tem nessa técnica. Então, o que a medida vai enxergar, dependendo desse tempo de medida, é que se você tem um tempo de medida menor do que o tempo de relaxação, você enxerga esses espinhos congelados. Né? Se você tem um tempo de medida maior do que esse tempo de relaxação, você vai enxergar o estado super paramagnético. No caso da espectroscopia Mussbauer, a janela de tempo é da ordem de 10 a menos 7 segundos. Enquanto, por exemplo, para um magnetômetro de amostra vibrante, é da ordem de 100 segundos. Então, nós realizamos o espectro Mussbauer da primeira amostra aqui, de 24 horas de tratamento térmico. Né? Esse espectro, em baixa temperatura, ele mostrou o comportamento magnético, né? o característico do sexteto. Nós conseguimos ajustar esse sexteto, utilizando dois sextetos de ajuste, né? E retirar esses parâmetros hiperfinos. E com isso, nós conseguimos determinar que a fase de que a gente estava tratando era a magnemita, né? E quando realizamos a medida do Mussbauer em alta temperatura, vimos que ela não segue o mesmo padrão magnético que você tem em baixa temperatura. Então, para isso, nós realizamos uma sondagem, né, dessa amostra, né, para diferentes temperaturas, subindo a temperatura, e nós vemos que, ao subir a temperatura, ela vai perdendo o caráter magnético. Né. A partir de 250, Kelvin, né, para a gente conseguir ajustar esse espectro, tivemos que começar a introduzir dubletos, né, e esse dubleto foi aumentando a sua área relativa de acordo com que a gente subia a temperatura. Né. E isso, quando isso ocorre, você tem a caracterização do estado superparamagnético, porque você deixa de enxergar o sexteto, né, e isso você conclui que tem um sistema de spin dinâmico ali na sua,
no seu material. Nós fizemos também, para a amostra de 48 horas, na temperatura ambiente, ela já mostrou o caráter magnético. E esse caráter magnético, ele é característico na temperatura ambiente para a magnemita. E com esse resultado, comparando de 24 horas, nós podemos ver que, supor que isso ocorre por conta do aumento, né, das nanopartículas que suprime o estado superparamagnético, como o Aldo falou. Então, na espectroscopia Mosbauer, só com a espectroscopia Mosbauer, nós conseguimos determinar a fase na qual a gente está trabalhando, conseguimos observar o comportamento magnético, determinar que você tem o superparamagnetismo, e, além disso, se você observar em alta temperatura, você ainda tem alguma coisa do sexteto, né? Então, você pode concluir que você tem uma distribuição de tamanho de partícula, que uma parte delas ainda está no estado superparamagnético e outra parte ainda tem o sinal magnético. A estuda magmita é espinel invertida, consiste então numa estrutura cúbica com sítios octaedros e tetraedros, onde o ferro ele é distribuído aleatoriamente. E, além disso, o ferro ele encontra-se, em alguns casos, com vacância nesse sítio tetraédrico. Bom. Foi feita também a caracterização por DRX, em que foi avaliado a magmita em 24 horas e de 48 horas, foi observado pela posição de Bragg, com esses sinais aqui, que os picos coincidiram, tanto na de 24 horas quanto de 48 horas. Há apenas dois picos que não foram relativos a essa fase, que são referentes à porta-amostra do equipamento, que é o substrato de silício. E importante também dizer é que, referente ao DRX e ao a espectroscopia Mosbauer, é que, pelo DRX, a magmita e a magnetita possuem o mesmo DRX. Então, a espectroscopia Mosbauer nos possibilitou já antecipar esse resultado e afirmar que é a magmita a nossa fase presente. Além disso, o legal do DRX foi constar que esse pico mais intenso, na amostra de 24 horas, ele é mais largo do que o de 48 horas. E isso é justificado pelo tempo de difusão, né, de tratamento térmico, para estreitar o pico. Isso quer dizer que a sua amostra ela teve maior tempo de difusão, ou seja, maior tamanho da sua partícula e a maior cristalinidade dela. Outro ensaio que foi feito foi o VSM, campo magnético e magnetização, a temperatura 300 Kelvin, que é acima da temperatura de bloqueio. Nessa região foi dado um zoom e não foi observado, então, a curva de esterese. Isso quer dizer que o comportamento desse material está, então, superparamagnético. E foi feito também... E, ou seja, tem a formação de um campo coercitivo na amostra, demonstrando que o nosso material é magnético. Buscando entender um pouco mais nesses resultados, tanto da espectroscopia Mosbauer, tanto como do VSM, a gente fez uma caracterização dimensional e morfológica das nanopartículas através do microscópio eletrônico de transmissão. Para ambas as amostras, tratadas por 24 horas e 48 horas, a gente pode observar nas fotos a presença das nanopartículas em formato quase totalmente esférico. E a gente, buscando calcular o tamanho, né, uma distribuição de tamanho, a gente realizou um ajuste de contraste no ImageJ, e depois uma medição também com outra função do próprio programa. E a gente pode observar pelos histogramas,
a conclusão mais importante é que a média do diâmetro das nanopartículas para as amostras tratadas por 48 horas é maior do que para as outras amostras. Por que isso acontece? Né? Quando você tem mais tempo de tratamento, você tem a difusão dos átomos pelo tempo, pela temperatura, então eles vão tender cada vez mais a entrar num estado de menor energia, diminuindo a sua energia superficial, pela condição de ter uma menor área superficial por volume. E a gente observa também pelos histogramas, pelo fato do segundo das amostras tratadas a 40 horas ser um pouco mais largo, com maior desvio padrão, isso significa para a gente que esse crescimento não ocorre de forma exatamente homogênea. Então, algumas partículas acabam crescendo um pouco mais e acaba sendo um crescimento heterogêneo. E esse aumento do tamanho da nanopartícula, pelo que o Aldo já tinha explicado, acaba sendo responsável por essa mudança de comportamento magnético que a gente observou nos outros ensaios. Então, como conclusão do nosso trabalho, primeiramente, que era o desafio do nosso módulo, a gente conseguiu, com a espectroscopia Mössbauer, definir o nosso material, nossa fase, que foi a magnita, porque a gente, pelo ensaio, a gente viu que existiam dois sítios de ferro com vizinhanças, né, com configurações distintas, com ferro com número de oxidação mais 3, e com os parâmetros e perfis que a gente calculou, comparados com uma tabela de bibliografia, a gente conseguiu ter uma grande certeza de que era, no fato, a magnita, um resultado que foi confirmado pela difração de raio-x. A amostra que teve um tratamento térmico mais longo apresentou nanopartículas maiores, pelo motivo que eu expliquei. O resultado que foi mostrado pelo microscópio eletrônico de emissão e também pela difração de raio-x, como o Hugo falou na questão dos picos. E é justamente isso que influencia bastante no comportamento magnético das nanopartículas. A gente queria agradecer a todos os nossos professores orientadores, a equipe técnica que auxiliou nos ensaios, aos órgãos de financiamento e aos patrocinadores e a toda a comissão organizadora da semana. Obrigado. Perguntas? Fiquei meio confuso com aquelas suas curvas de magnetização. Pode mostrar de novo ali? Porque se está num estado super paramagnético, como é suposto esse aí, tu deveria precisar de um campo bem grande para chegar naquele estado lá, quase saturado. E a curva, a função que descreve isso aí é uma função de Langevin. Tu fazendo o ajuste, pode tirar o tamanho médio da partícula, né? Se for uma nanopartícula mesmo, super paramagnética. E dá para comparar com as outras medidas. Assim, eu achei essa muito saturando muito rápido, só isso que eu queria comentar. Então pode ter algo mais nas amostras de vocês. Na verdade foi porque no dia que a gente estava fazendo esse ensaio, acabou a luz e tem um cantor falando. E tivemos problemas com o equipamento depois para poder colocar o outro. Todo mundo aquele dia levou um susto, não sei. Lá atrás, Maria Clara. Eu tô brincando, mas a comida é claro que ajudou bastante, assim. Né? O Aldo sabe disso, porque, enfim. Vamos lá. Eu acho que, em primeiro lugar, a forma como os orientadores trataram com a gente, porque nós não sabíamos, eu vou falar por mim, tá? Eu não conhecia essa técnica, e eles foram muito pacientes para explicar tudo da melhor maneira possível, e também poder entender a importância da espectroscopia Mössbauer na caracterização de um material, né? Porque ela dá informações que outras técnicas não podem dar pelo fato de ser uma técnica nuclear, né? Que você analisa as vizinhanças do núcleo atômico, você consegue tirar informações extremamente relevantes sobre a sua amostra. Outra coisa também que foi muito interessante foi que, além da parte experimental, né, que a gente antes até de fazer alguns experimentos do próprio trabalho, a gente fez alguns testes para se familiarizar com a técnica, com os equipamentos. A gente também teve algumas aulas teóricas e foi muito legal. A professora Elisa deu aulas muito boas. A gente teve uma aula de arqueometria, que é como
Também teve com a professora Rosa, de arqueometria, que é avaliar caracterização de peças históricas, né, e como a física pode entrar na arqueologia. Tivemos aula com o professor Henrique também, que teve todo o carinho de levar a gente lá no laboratório. Agradecemos também para o professor Henrique. E isso também foi muito legal, porque juntou um pouco do que a gente estava fazendo na parte experimental e como a gente pode aplicar isso no dia a dia, na pesquisa e na sociedade como um todo. Mais perguntas? Olha só, mais uma. Pois não. Não. Hã? Como é que é? É o último. Não, quando a gente voltar do almoço, a gente sorteia, não tem problema. Vamos tirar foto aqui, não é isso? Vamos ficar todo mundo aí para a gente tirar uma foto. João Paulo, fotógrafo do coisa. Um espectro